Estou aqui num condomínio Aqua Azul, muito bonito, muitas árvores, gramas, né? Tem essa piscina aqui muito enorme, muito linda. Isso aqui estou na frente do condomínio Aqua Azul Porto de Galinha. Fica aqui em frente ao hotel Village. Um condomínio muito limpo, para lá de especial. Toda essa piscina aqui é num só bloco. Estou aqui, ali está o jardineiro parando os matos, a grama. Muito bom. Uma beleza total. Estamos aqui, né? Batendo essa foto, mandando para o nosso irmão Eliezer. Para o nosso irmão Eliezer divulgar esse condomínio, né? Uma piscina muito enorme, muito grande, né? Condomínio Aqua Azul Porto de Galinha. É? Muito lindo, irmão Eliezer. Quiser se hospedar aqui um dia, aluga condomínio, aluga apartamento, pode vir, que você vai gostar. Passar o dia aqui. Muito lindo, muito bom. Divulgue aí este vídeo que é uma maravilha, o povo vai gostar. Ok? Um abraço. Fica na paz de Deus. Que Deus continue te abençoando.